nome é o Cacife. Elas me chamam de Patife. Já vem fazendo strip, arranco todas suas grifes, certeiro. Pessoal, chegamos aqui, mais uma partidinha. Estou com o Ludieri Marx, que o Drizzy não gosta de jogar as coisas que ele não sabe, ele fica chorando. Ah, mano, o golzinho no início aqui é só pra aquecer, tá, gente? Sem estresse. A gente leva. Não, é incrível, porque no canal de todo mundo a gente ganhou, só no meu a gente se fudeu, então chega de zoeira. Então quer dizer que teve vídeo no canal das pessoas, Drizzy? Pois é, teve vídeo no canal do Ludieri, teve vídeo no canal do Marques, não teve no do Drizzy, que ele é chorão. Você pode ir lá, meus filhos. E vocês podem ir lá ver a gente sambando. É uma dica, eu tô usando a bandeira da Alemanha no meu carro por causa do vídeo do Marques. Ih, cuzão. Ah, errei, cara. Errei feio, errei rude. Nossa. Tá, agora, tô bem. Agora tá bem difícil essa partida, hein, gente? Não, tá bem de boa, relaxa. Mas vamos lá, 3x3 agora sem o Drizzy pra afundar o time. 3x3 é mais focado. Aqui, ó. 3x3 se o cara não faz alguma coisa, fodeu. Vai partir. Ah, fodeu. Já. Devolvi. 3x3 se o cara, se um cara não faz alguma coisa, aí já perdeu. Ai. É gol. Caraca! Não é gol, não. Ai, cacete, eu quase cheguei, mano. Ô, gente, que agonia. Caralho. Fica foda. Tá. Quer que eu fique no gol? Quer que eu fique no gol? Não, vamos virar. Vamos que nem louco. Eu posso ficar no gol protegendo. Se eles fizerem mais um gol, eu fico no gol. Tá, beleza. Não, se a gente fizer mais um, eles não. Se eles fizerem mais um, a gente tem que ir full ataque. Ah, beleza. Aí tem que ser todo mundo lá na frente e rezar pra bola bater aqui na trave e sobrar lá. Pô. Eita, cuzão, é nóis. É nóis, lindo, né? Vai. Só fazer. Tô indo. Ai. Tem que dar só um toquinho e deixar a bola escorrer na minha carcaça. Correr que nem macarrão? Meu Deus, não, Ludieri! Nossa, Ludieri, eu te amo Deus, muito. Meu Deus, Ludieri. Nossa, meu Deus, vou rezar pro Ludieri todas as noites. Pai Ludieri que está no nosso corpo. Ah, boa, time. Agora vai, hein? Sai sem, daqui, eu tô amigão. Sem turbo, hein? Eu tô sem turbo, hein? Vai, Ludieri. Deixa, pode. Ai, pode entrar. Putz, não, foi boa, calma. Bate forte, Ludieri, bate forte. Ai, errei feio, cacete. Ai, eu errei feio também. Ah, olha o gol. Puta que pariu. Sai o que é nóis, vai. Vai. Empurra pra boa, Ludi. Boa. Pior que ela não vem pela lateral, se ela vier pelo meio do campo. É agora. Ai, eu errei. Boa, Marques. Caralho, foi tenso. Caraca, 1x1, a partida caralho, é linda. Olha isso. Eu errei muito feio, mano. Sim. Nossa, que alívio. Mas foi um pouquinho na esquerda só, relaxa. Não, time, tá lindo. Foi lindo, vamos lá. Foi lindo, dois, foi maravilhoso. Vamos virar. A gente tá ganhando. Que de virada é tão mais gostoso. Vou ficar no gol agora, tá? Ah, boa. Apesar que, Marques, você viu como é importante sua presença no ataque, Marques? Calma aí, então eu vou ficar no gol um pouquinho. Se eu ver que tô inútil aqui, eu faço alguma coisa. Demorou. Ó, os caras tiraram. Esse tá um goleiro também. Vou pegar o turbo aqui. Ó o gol, quem... Eu fui pegar o turbo! O Max ficou no gol e largou o gol. Voltou no gol, foda-se. Olha lá na direita pegando o turbinho. Olha o Max dando tchau pra torcida, tá ligado? Foda-se. E aí, galera? Eu falei, porra, vou pegar um turbo, senão não vou conseguir mexer direito. Tá, agora vai pra ataque de novo, Max. A gente precisa fazer mais um gol. De novo. Força. Puta, perdi essa bola. Sobrou pro nosso campo, fodeu. O que acontece? Errei. Ai. Vai. Caceta. Manda pra cá. Pô. Boa. Aqui, ó. Vai, ai, eu errei. Boa, Marques. É gol. Porra, eu erro os caras. O Marques acerta. Eu vou ficar errando todas. É, você errou de novo, eu acertei. Caraca, eu errei de novo, mano. Ó, vim de você foi, você pum. Olha. Não, isso aí, eu quase bati errado. É, o porta-luz é ensaiado, essa porra, né? Caraca, velho. Caralho, moleque. Eita, vai. Cuzão. Vai, eita, cuzão. É nóis. Agride. Com força, gente. Quica. Ai, caralho, eu queria que essa bola quicasse, mano. Vai, pega. Pega. Opa! Boa bola, rapaz. Acho que não. Aqui. Vou fazer. Briga. Ai. Caralho, que errado, desculpa. Perdão. Não, eu também tentei, que eu tentei jogar ela de volta. Deu ruim. Vai, Ludi. Mas agora sem é nóis, o Diário tá no gol. Eu tô sem boost. Ludi. Meu Deus, Patife, manda. Cara que é nóis. Só manda. Ó, o cara só ajeitou. Boa. Aqui, ó. Mandei. Ai, errei, cara. Caralho, quase gol contra. Meu Deus, tá tenso. Tá empatado, gente. Nossa, tem que fazer adoro gol. Quando a partida é assim, meu Deus. Aqui, ó. Ui. Puta, Ludieri, perdão. Fudeu. Tô sem turbo. Ai, consegui. Ah, não, porra, a bola aqui. Caralho, deu ruim, hein? Cadê essa vai. Bola? Cadê essa bola? Vai que é nóis. Vai que é nossa, vai lá, Ludi.
Nossa boa, senhora, boa. Eu dei uma manobra aqui. Vai, Patife. Ah, eu errei. Vai, Patife, não. Caceta. Ai. Caralho. Ah, gol, oh, gol, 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 gol. Nossa, go, go, go. Nossa. Caralho. Saiu, saiu. Boa, vai que saiu, vai que saiu. Nossa, boa, eu tinha, mano, eu tinha 15 de turbo. Calma. Ah, eu errei. Cacete, não, jogar a bola pro lado, eu errei. Tá indo pro meio. Vai, Patife. Ah. Vai que é nóis, ganhamos mais uma. Cruzou, vai, Marques. Cruzei. Vai. Ai, ah, caralho, mano. Porra! Perdão! Perdão. Por favor, perdão. Perdão, me perdoa, humanidade. Vai. Vai. Que... Ai, que agonia. Isso. É gol. Ai, que... Ah, tá escado lá, mano. Putz. Que triste. Mano. Caralho, eu não consigo encontrar esse carro, mano. Ele não freia muito bem. Tá vivo. Pro gol! Vindo. Filha da puta! Nossa. Caralho! 30 segundos pra acabar o jogo, Paty faz gol. Meu Deus, é um deus. Nossa, agora é um vamos mito, 3 pra dentro do... Agora com os 3 no gol, gente. Nossa. Meu Deus. Pera, um vai ter que ir, ó. O quem vai é o Lugero. Lugero, vai nessa. Vai. Tá bom, ficou no gol. Marques, é pro gol. É agora. Caralho, puta, mano, de novo, põe a turbo, calma aí. O Marcos chega aqui, eu acho! Calma aí, gente. Marcos, vai pro gol, peraí. Goleiro. Vou pegar um turbo. Eu tô uma porrada. Aí. Eita, caralho, sai do gol. 12. Gente, não! Ah, Marcos, boa, Marcos! Vai, Lugero! Vai, Lugero! 4! Que jogo! Caralho, que jogo! Essa valeu a vida. Caralho, mano, que partida, meu Deus. Nossa, se você gostou do vídeo, nossa, nem acabou ainda. Vamos ficar parado? Deixa os caras fazer? Fica todo mundo parado. Vamos ficar parado, foda-se. Não vou dar nada, hein, ó. Tô parado, vamos se bater só. Olha ali, ó. Ih, cuzão. Parado, desculpa, eu tava mexendo. Parou. Falou. Ganhamos. Ó, se você gostou do vídeo, não esquece de deixar o seu joinha, o seu favorito, se inscrever no canal. Eita, pra muito mais conteúdo. Nova, foda. Eu ganhei uma roda louca. O canal do Lugero e do Marques estão aí na descrição. Entre lá, porque tem Rocket League e tem goleada. Foi lindo, é isso goleada. Aí. Goleada. Acompanha os canais. Fui!